Esse vídeo está sendo feito em parceria com a loja Playground Games Store, uma loja completa para o seu card game favorito. Toda a linha de produtos e cartas avulsas de Magic the Gathering, Pokémon TCG, Yu-Gi-Oh! E Battle Scenes. Diversos acessórios e jogos de tabuleiro nacionais e importados. Acesse o link na descrição e utilize o cupom TIOSAN para receber 10% de desconto durante todo o mês. Corre lá! E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, hoje nós vamos pra mais uma gameplay de Pokémon TCG Online. Sim, se você quer decks competitivos, muito obrigado pela sua atenção até aqui. Obrigado por você gostar, não sai sem deixar o like, tá bom? Muito obrigado. Modesto, dá oi aí pra pessoa que queria o deck competitivo, mas ela tá indo embora nesse momento. Não, é impossível ela ir embora, ela vai conseguir assistir. Fala aí, rapaziada. E aí? Bom, hoje a gente vai trazer o deck do Arceus, que é meta, né? Meta total, metagame, lá no rumo das Ásia, lá, entendeu? E hoje a gente não pode nem falar que o deck do Arceus é do God, né? Porque ele é tipo Arceus Real God, né? Tipo, não tem o que a gente fazer quanto a isso. A gente tem que aceitar, nós vamos jogar. Você que pensou que as suas cartas promos da Mythical Collection nunca serviriam pra nada, olha essa deck list, cara, que coisa mágica. Eu olho pra isso, assim, ó. Eu vejo o Togekiss, aí eu já falo assim, ó. Caramba, não é aquele trem baseado em sorte pra caramba? Aí eu olho assim, tipo, energia de várias cores. Eu, putz, além de acertar as várias energias básicas, eu tenho que acertá-las com cores diferentes. Aí eu olho pra esse Arceus e falo assim, eu preciso dar zoom nessa carta, porque eu não sei o que ela faz. Aí a gente chega, dá zoom, reunir luz, uma energia incolor, ele move quantas energias desejar de um Pokémon do banco. Você acha que é todos? Cara, seria mó bom, hein, se fosse de todos. Mas não, não é de todos. Ele pega de um Pokémon do banco e move pra ele. Cara, esse deck não funcionaria melhor com o Max Elixir, velho, do que essa aposta de Togekiss toda? Hein? Não é melhor jogar com o Max Elixir? A ideia não é minha, do bichinho errado. Tá bom, então. É o nome de quem? Fala aí. Inclusive, você tem que mandar um abraço pro seu brother lá, o meu xará, o Lucas. Lucas Lacerda, lenda. Mas, mano, o deck é do Quincy. É o nome dele, ó. Tá bom, eu já vou falar logo de início pra vocês o que vai acontecer aqui. Basicamente, o que a gente precisa pra fazer alguma coisa decente durante essa gameplay, se você quiser ficar aí pra ver esse milagre acontecendo, que vai acontecer. Vai acontecer, olha aqui, ó. Vai brilhar, o nosso Arceus vai ter várias energias coloridas, assim como a minha cara nesse momento. Bom, vamos lá, Togekiss. Ele vem aqui, ó, Indulgência Serena. Tá aí uma coisa pra você tatuar. Você tá pensando em alguma frase pra tatuar? Tatua Indulgência Serena. Ao jogar esse Pokémon de sua mão pra evoluir nos seus Pokémon, você pode jogar os 8 cards em cima do seu baralho. É muita coisa, hein? 8. É um Max Elixir com mais 2. E você pode colocar, não é só as que uma que aparecer, é todas. Aí você pega e coloca os Pokémons da maneira que desejar, embaralha os demais. Então ele tem evolução. Isso quer dizer que no turno 1 a gente faz o Togepi, depois a gente faz um Togetic, e se a gente já tiver o Togekiss, já pode evoluir de imediato. Fez o Togekiss, vai dar aquele Max Elixir pra 8 cartas, coloca as energias básicas, tudo do jeito que você quiser, aí você dá o Devolution Spray. Aí você desevolui o Togekiss pra Togetic. Aí no próximo turno você faz de novo, aí você vai fazer agora em outro Arceus, porque o Arceus tem esse terceiro ataque. Explosão de julgamento. Hoje a gente quer julgar, e a gente quer julgar de forma pesada. Quanto mais coisa colorida a gente tiver nesse Arceus, mais dano a gente vai bater. Mano, olha o brilho que essa carta tem. Olha essa aura divina que vai vir, mano. Vai cair pra cima dos nossos oponentes. Pra cada energia básica diferente que tiver nele, ou seja, aqui começa já a partir de 3, né? Vai causar 30 a mais de dano. Então começa com 100, vai pra 130, 160 e por aí vai. E a gente ainda tem a faixa de escolha pra aumentar 30 de dano. É isso, o Oranguru tá aqui pra proteger a gente do N, comprar até T3, Tapulele tá aqui pra buscar o suporte na hora que a gente precisar. A gente vai com 14 energias, sendo uma noturna, uma de água, uma psíquica, uma metálica e depois duas das dos outros tipos. Qual que é a diferença, Tio Sam? Por que que não usa uma da de luta e duas da da noturna? Não sei, não tem nenhum motivo, na verdade, entendeu? Tipo, na verdade, por exemplo, eu não gosto de fogo. Vamos tirar uma de fogo e vamos colocar duas aqui, ó, noturna. Entendeu? Tipo, sabe, sei lá, fada. Fada não, vamos tirar uma de fada, vamos colocar mais uma de... Não, a de fada tem que ter duas, porque a gente pode bater de Togekiss. É verdade, a de fada pode ter duas, que a gente pode bater de Togekiss. Tá bom, então. Mas, mano, basicamente é isso. Pode ter duas também, pra dar o GX do Tapulele. Tá bom, então vou tirar a noturna.
Fez mais sentido agora no seu coração? Agora as energias estão redistribuídas taticamente, correto. Tá bom? Agora ficou bom? Vamos salvar a decklist? Vamos só, porque acho que isso aqui é sucesso. Galera, não tem palavras pra explicar essa decklist, é só na prática. E olhe lá. E olhe lá, e olhe bem lá, tá? Olhe bem lá. Vamos lá, é com A, né, velho? Arceus God. Vamos lá, segundo a nossa ordem alfabética. Ó, parece que com o mouse dá pra ir mais rápido aqui, ó. Aprendi isso há pouco tempo. Vamos lá, Arceus Real God. Mega Pocket é 97. Esse cara joga desde 97, mano. E o card game só tem desde 98 no Japão. Não, ele nasceu em 97, provavelmente. Será? Óbvio. Ele é Master já? É, né? Pô, é, claro, mano, que é. Pô, ele tem 19, velho. Né? Pô, é mesmo, né? Vai fazer 20. Se não 20. Tiver 20. Olha que mão boa, mano. Pior que veio boa mesmo. Mano, não veio ruim, tá ligado, né? Eu sei. Não tá tão ruim assim. É a gente que começa? Aham. Não, vou só de Brigitte, mais nada. Tô ignorando ele. Dois Togepi? É, e um Arceus, né? Partiu. Energia no ativo ou não? Arriscado. Ah, tem que ser, né? O cara, nesse momento, ele olha, ele já sabe o que a gente quer fazer, porque ele já deu zoom no Arceus. Já. Ele deu zoom no Arceus, entendeu? Com certeza. Aí ele vai olhar e vai falar assim, tá bom. Então se eu der dois Max Elixir nesse Volcânio, já não vai mais. Olha, tomamos um N, que beleza. Depois de eu fazer Glorioso. Um setup God desse, com dois Arceus brilhando desse jeito na mesa, o cara me dá um N desse, não dou conta. Aí a vida é boa demais, mano. Olha só que fácil que tá. Mano, eu vou matar esse Volcânio no próximo turno, você tá ligado, né? Se fosse com cinto de luta furiosa, eu tava até vivo com o Arceus aqui, ó. Mas isso aqui jogar desse jeito, o cara me lança um Rupa X. Rupa! Que dia é hoje? Dia 29 Rufoso. De junho de 2017. O cara usou o Rupa X contra mim. Deixa eu fechar o diário aqui, ó. Fecha o diário. E o cara usou o Shaymin X contra mim. Isso aconteceu. E ele tá com o sleeve do Trevenant, tipo, ele nunca esqueceu. Ele, putz, foi o deck que eu sabia jogar bem, parava o Nightmarch. Ah, ele bateu 20, velho. Mano, ele bateu 20 pra nada, moleque, pra nada. Mano, deixa eu pôr essa energia aqui de água. Deixa eu pôr essa float aqui. Vamos lá, vamos trazer um Togetic. E de Zikamores, né, moleque? E de Zikamore. Eu acredito. Você acredita? Eu tô aqui pra acreditar, né? Não tem outra opção. Perdi uma energia, mas não tem problema. A gente acredita mesmo assim. Olha o Togekiss, olha o Togekiss. Veio, hein? Ainda veio o Devolution. E aí, pode ser? É, tem que dar ultra, né, no Togekiss. Tem que dar, né? Não adianta não, né? Tipo, cara, eu vou mandar os dois suportes. O que você acha pra não perder energia? Não, pode perder energia, tem V-Cycle, tem Esper Rod, perde uma. Uma só. Tá bom. Vamos lá, eu preciso que venha duas energias aqui. Duas? É. É, duas. Sim. Caralho! Não xinga não, moleque. Para de xingar. Ah, você é, eu, não, não. Eu tive que falar. Foi muito bom. Mano, ele vai bater na gente, vou aqui no baixa X, de novo. Turno. Baixa de novo. Vai, moleque. Já faz o do banco. Vem só uma, cara. Em oito. Meu Deus. Cara, esse é maneirão, velho. Então vai, explosão de julgamento. Que pena. Nossa. Receba. Receba. Olha esse ventilador de campo. No próximo turno, quando ele fizer várias floats. Deck God demais, velho. Que isso? Lex, você sabe que não é God, né, velho? Togekiss não... Mano, mas o Pokémon é divertir, mano. Esse é o lógico objetivo. Que é. Não, aí sim, aí eu concordo.
Mas como divertir sem o Pikachu da luz e gritando Pikachu? PKP? PKP? Ele é meio humano, você não acha não? Meio rapper? Não, o Pichacu pica, é... Pica, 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 pica. É muito bom. Mano, ele usa Brock. Mano, ele trouxe mais um Volcanion, ou seja, ele não vai fazer nada contra a gente. Ele não tem o Baby. Ele vai dar tudo. Nossa, cara, o que, que esse cara tá fazendo? Nossa, o Arceus já tá matando esse Charminha, hein? Não queria falar nada, não. E se vir um Lissandre, e se vir um Lissandre, tipo, sei lá, uma combinação muito louca. Mano, esse cara tá subestimando o meu Arceus do banco. É. Você tá ligado? Ele deu o Max Elixir já? Olha só, velho, ele fez a mão, ele me deu o Lissandre. Ele deu que o Lissandre. Isso, velho. Ele deu o Lissandre. Mas você consegue matar? Mano, se eu pôr energia do turno e... Sim, consigo matar. Se eu pôr energia do turno e uma negócio, entendeu? Uma choice. E uma choice. Mas você precisa da... Ou do Togekiss também, né? Ou do Togekiss também. Você é louco que eu vou arriscar? Lógico que eu vou arriscar, mano. Eu tô jogando de Arceus, Togekiss. Você tá louco. Só me resta arriscar aqui. Nossa! Mano, você pode fazer muita coisa. Pera aí, velho. Mano, calma aí, velho. Você pode dar o Trabol e tirar os dois suportes. Tá. E já pega o outro Togekiss. Vamos ver quantas energias tem no deck ainda. Mano, tem energia, tem energia. Tem energia e nenhuma é igual. Então, beleza. Mano, a gente tem 3 chances. 3. Não, vai funcionar. Eu tô preocupado só com o meu do banco já. Ainda tô morrendo com um VS na mão. Olha aí como veio. Nossa. Calma aí, a primeira é a de grama. De grama plan, vai pra no de trás. Banco. É a fada. Fada vai na frente. Frente. Já, nossa, deu mais aqui, mano. Olha dá que o The Evolution. Devolution de novo. Ele desistiu. Ué, esse deck é zica, moleque. O Chen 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 lá mandou bem, mano. Aí a galera já tá nesse momento, a galera já tá ali no site estudo, já tá na Playground, já tá no Chuck, Mass Pokémon, qualquer site de carta avulsa aí, ó, Bazar de Bagdá. A galera já tá lá. Quanto que é esse Arceus promo mesmo? Calvarado 23. Eu vou passar por cima desse cara aí, tô achando, hein? Olha a moeda da Arceus, cara. Olha. É o quê? É o quê? Vamos, cara. Vamos de cara de novo, que deu bom da outra vez. No turno 2, eu dou Togekiss e é isso. Nossa, que mão. Cara, se vir um supporter... Não, se vir um supporter, tá ótimo. E se não vir? Uai, se não vir, não vem, né, Alec? Tipo, paciência, né? Vai baixar... De novo, é o mesmo tem um que eu fiz no tem tempo mulligan, passado. Tem Mulligan, tem Mulligan. Mulligan, bom demais. Que isso, é Umbreon com... Umbreon com Decidueye, que fita Umbreon é essa, com Decidueye. Uai, funciona, leque. É a mesma coisa. É a mesma coisa com Espeon, velho. Ô? Mano, não tem Rainbow deck, caramba. Por que não pode pôr um Umbreon? Me explica. Olha, não, já comprei energia. Olha, comprei bem, vai. Passei. Oh. Nossa, Liga Float, velho. Acho que o cara... Nossa, tá bem ruim. Você é louco. Não tá ruim. Ele vai dar um N. Ou se a gente comprar um supporter, eu, tipo, ganhei. Se eu comprar um supporter, eu ganho. Basicamente é isso. Ué, a gente pode comprar um Togekiss também, que a gente já tem 2 chances, velho. Lembrando que, quando eu falo comprar um supporter, é sempre um Sycamore, tá, gente? Eu nunca espero outro, não. Mano, olha lá, ele não vai fazer nada, ele precisa do N. Se ele não der o N, ele tem recurso importante na mão, ele precisa dar o N. Olha lá, eu tô vendo, eu tô olhando nesse momento nos olhos do Calvarado. Calvarado, olha aqui pra mim, olha nos meus olhos. Você precisa dar o N. Se você não der o N, é a jogada errada, Calvarado. É a jogada errada, cara. Você vai... Filho da mãe. Ele não tinha o N, ele tinha o Lele. Ele não e quis passou, dar. E passou. Nossa, quase passou perto, hein? Nossa, meu Deus do céu, velho. Você vai. E passei. Que triste. Agora eu declarei pra ele que eu não tenho nada na mão. Mas ele vai dar um. Putz, mano, tô com esses. Mano, eu pedi um Perfect Size do Japão 6 meses atrás, entendeu? Por causa de R$5 mais barato que o preço que a loja vendia. Aí eu pedi o Perfect Size, né?
Aí chegou agora. Eu vou trocar minhas promo tudo por Perfect Size, que agora eu vou ter uma coleção batuta. Putz, mano, se ele der duas flechadas no Togepi, mata. Saudades do Togepi. O deck foi injusto com a gente, hein? Ele tem o decido AL, amém. Putz. Lamentável. Mas tá ligado que a gente só... Que ele fez? Ele tem uma energia noturna na mão? Pra matar o meu Arceus? Então ele jogou muito errado. Ou não, né? Mano, mas que diferença faz, velho? Olha que ataque maravilhoso, mano. Mano, ele não tem nada na mão. Ele vai ficar flechando a gente 40 todo turno. Não, ele pegou energia. Agora ele compra 2 prêmios nesse turno. Mano, ele não tem nada na mão. Sabe o que é nada? Ele só flecha. A gente mania. Também não tem, velho. Mano, ele flechou, velho. Por que que ele não bateu com o Umbreon? Por que que ele não flechou o Togepi e bateu com o Umbreon? Cara, por que que ele... Por que, mano, que ele não... Por que que ele não matou o Togepi? Me explica, velho. Eu tô sem entender. Ah, é muito simples matar o Togepi, gente. Meu Deus. Vai, Lec. Tô indo já, Lec, tá louco? Vamos lá, vamos devolver aqui o Arceus. Tô no jogo, velho. Devolve energia também. Se for. Já devolve? Com uma só? É, ué, só tem uma de pedra. Tá bom, acho que é arriscado, hein. Não, a gente tem 2 chances. E dá um dano bacavral. Olha, veio ela ainda, hein? Vamos lá, vamos pôr no sem dano. One more time. Mano, e aí, você quer parcelar? É, tem que ser de 2 hits, né? Coloca uma aí e uma no outro. E 2 no outro, né? Porque veio 3, você não tá ligado. Então é da hora. Então 2 no outro. Veio 3, maneirão. Veio 3. É porque agora, deu bom, hein? Aí a gente não tem nada, cara, mas a gente tá batendo, entendeu? É, isso que importa. É isso que a gente faz, ó. Pou. Pou, Lec. Segura essa. Se eu tô pra decar uma energia, eu tô te matando com esse Umbra aí. Você só me dá 40 de dano por turno, você não tem mais nada. Olha aí, mano, ele não tem nada, velho. Ele não Mas tem ele tá batendo 90-30, cara. Mano, quer ver? Agora ele podia flechar no outro, hein? Não, ele jogou certinho agora. Tá. Qual a chance? Agora Deus cuida, né? É, agora é o famoso Top Vraulius. Top Vraulius. Nossa, veio energia agora. Vamos que vamos, eu acredito, mano. Vamos lá, vai. Deixa eu comprar 2 pra mim. Empatou, hein? Empatou a partida. Eu tenho 3 cartas na mão e nenhuma. É isso. Olha lá, comprei energia, comprei VS no limbo, continuo comprando nada. Mas é isso aí. A gente não tem nada, meu Deus. Não, mas ele também não tem nada, cara. Ele tem 2 energias. Revitalizador, vai fazer mais um deciduário. Nossa, ele faz 3 deciduários. É isso que eu odeio dessa coruja, velho. Tipo, enquanto eu não tenho nada, humildemente... Ah, agora cara... ele matou o Arceus, mano. É. Mas eu já imaginava que ele ia matar o Arceus esse turno. Eu não tava sonhando, não. Meu Deus, por que que o deck faz isso com nós? O que você quer top decar agora? Mano, eu quero um Scamor, velho. Mano, mas a gente já perdeu o reciclador de energia, hein? Tem Super Hots. Ele deu Scamor, velho. Ah, ele tinha Scamor, fala sério, velho. Não, ele comprou do Prize, mano. Ah, agora ele voltou pro jogo, pelo amor de Deus. Aí ficou injusto, né? Pô, a gente tava numa luta mó truncada aqui. Tomamos 10-1. Nossa. Por que, velho?
Mano, você baixou mais dois prize pra ele, mais um prize, suavão. Ah, mas se ele bater nele, ele vai parar de bater no Arceus, né? Ele bateu no Arceus desde o começo do jogo, isso me deixou chateado já. Que Arceus? Ué, ele bateu no Arceus desde o começo do jogo, velho. Ele não matou o Togepi, não. Ele não se mostrou preocupado com o Togepi em nenhum momento. E pela primeira vez ele deu dano no Togepi. Ele tá esquecendo da resistência? Porque eu não tô morrendo. Que burro, velho. Ele tinha que ter flechado aqui. Nossa, velho. Esse cara... Nossa, eu não comprei nada. Ah, nem, velho. Três, velho. Ele vai flechar... Não, não tem nem como ele jogar errado. É flecha todo mundo aí. Vai, ganha logo, Calvarado. Vamos. Vamos que a gente tá gravando. Isso, vai. Bate com o Umbreon que é mais rápido. Não flecha, não. Ô, oh, fica claro que a gente zicou, hein? É verdade. Enquanto a gente tava zicado e ele zicado, a gente tava empatando a partida. A gente matou o Umbreon GX. Com dois Arceus. A gente montou dois Arceus em tempos de crise. Porque tava tudo ruim. Esse deck tem potencial. Esse deck tem potencial. É, Lec. Vai com ele aí no seu último League Cup. Não, eu vou te como... Por que você não foi pra Indianápolis junto com os ricos, tudo? Eu não sou rico. Entendi. É a mesma coisa aqui também. Paciência. É, paciência, né? Richard Sepúlveda. Quero ir primeiro, lógico. Lógico. Nossa, olha essa mão, moleque. Ah, mano, por quê? Mano, top deck uma Bridget aqui. É só isso que eu peço, só isso, mais nada. O Vespicuin dá meio ruim, hein, eu acho. Eu acho que dá. Faltou um Oricore, hein. Saudades do Oricore. Mano, a gente vai perder o jogo no T1, porque a gente não vai comprar básico. Compramos um básico. Mano, você quer pôr energia no Oranguru? Pior das com hipóteses, certeza. Ele mata a Vespicuin. Jogada de qualidade. É porque se ele tiver com 3 energias a Vespicuin com a Double, não é mesmo? A gente dá 100 de dano. Sim, é roubado. É roubado, talvez não seja, né? Um negócio exato aí, mas... Qual a chance dele dar N? Todas. Ele não é louco, ele precisa dar N. Ele não sabe ainda com o que ele tá jogando, ele sabe que é um deck de fada. Aí, já buscou o N, meu cara. Estamos no jogo. Ai, meu Deus do céu. Tô firme aqui ainda, ainda acredito. O que tá acontecendo? O Togepi vai morrer. Vai não, vai. Não vai. Ele precisa de 2 Pokémon no descarte. Que pena. Bom, Leque, aí a gente perdeu, né? Não, o Oranguru vai ficar vivo, mano. Ah, mas e aí? Como é que faz, velho? Como que joga contra esse deck? Eu tô aqui tentando matutar, tentando ver alguma coisa, alguma saída. Como que joga contra o Vespicuin, mano? Não, a gente joga normal, do jeito que joga contra todos os outros, velho. Tá, a gente só perde, né? Provavelmente. Ai, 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 olha esse Arceus aí, mano. Mano, deixa eu te falar, eu quero continuar acreditando no Oranguru. Eu também. Eu vou dar Lissandra no Lily. Não, dá N. Energia N, só vai. Não concordo, mas tá bom. E aí, Leque? Vem Ultra Ball, mano. Que louco, hein? Você já pode fazer um Togepi, mano. Tira o Devolution e o... A Choice, né?
acho que é o Togekiss, porque eu vou dar claramente. Tanto faz, né, na verdade. É, mas eu prefiro. Porque só top DK. É, porque só top DK. Vai que o top deck o Togekiss, né, no próximo turno. Sim. Vai que. Acho bom, acho bom. Um, dois, três, cinquentão. Sessentão. Nosso orango tá vivo, né, não? Setentão? Não sei, né? Vamos contando. Aí que acontece um milagre lá do outro lado. Eu sei que se ele continuar desse jeito sem nada na mão, do jeito que tá parecendo que ele tá, ele vai dar um N. Ele teria dado um Lisandro e matado esse Togepi, viu? Ele subestimou o Togepi. Togepi monstro. Ele subestimou o Togepi e veio pra ofensiva, cara. Ele quis ou garantir uma próxima screen, sei lá, foi agressivo. Vamos lá, 70 de dano. Nossa, veio roubado a mão, hein? Sou, né? Sou. Como assim? Sou muito roubado isso aqui. Ok, um N a menos. Continuamos com 70 de dano. Ok. 80. Que pena, tô vivo, viu? Só queria avisar. Nossa, e essa Brigitte, mano? E aí? Não. É Sycamore. Tira Brigitte Sycamore. Aí já pega o Togetixon. Ou não, do meio, né? Já dá ability duas vezes pra cada de boas. E ganha o jogo, né? Porque depois que a gente dá a habilidade duas vezes, a gente ganha o jogo, ué. O que você tá dizendo? Nossa! Energia de fada pro Arceus. Energia noturna pra cá. É, uma pro macaco. Tem que ter uma no macaco. Uma pro macaco. Elétrica pro Arceus. Vamos bater de Arceus ao invés de bater Koranguru? Porque você eu acho que Koranguru é mais útil em campo. Eu beleza, acho. Beleza. Então recua ele. Você vai. Nem precisa dar o Devolution, né? Eu acho que nem precisa dar o Devolution. Mas você tem que dar o suporte ainda do turno, né? Posso dar. Quer ir de N ou Scamar? Ou Brigitte? Eu iria de Scamar. Não, é Scamar, né? Lembrando que a gente pode pôr energia do turno, hein? Põe no Lele, então, né? Ou o que o ataque do Togekiss faz? É puro, 60 de dano puro. Ah, então tem que ser no Lele. Pega o Lisandre aí pra mão, Lisandre. Quer voltar alguma coisa ou espera morrer? Ah, espera, né? Nossa, achei bom esse turno, hein? Esse turno foi louco mesmo, mas também, né? O bicho pegou 5 energia, mano. Do nada. Olha isso. Oh, yeah! Olha, é isso aí, olha o macaco, ele tá coloridão, mano. Já estamos tomando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ainda não tô morrendo? Tô, né? Tô não, né? Não, falta 10. Não. Falta 8? Falta 10. É 110 ou 120? 4, 5, 6, 7, 8. Pior que falta 2. Falta 2 ainda. Mano, se eu ficar vivo depois desse ataque aí, eu ganho o jogo, né? Por nada não. Não queria falar nada não, mas eu ganho o jogo aí. Espero que ele tenha Pokémon pra descartar nesse Sycamore aí que ele vai dar agora. Ele deu Revitalizer? É, ele vai voltar uma vez, mas ele vai tirar o dano, então ele diminuiu 20. Então, pois é. Meu Deus. Nenhum Pokémon. 6 Pokémons na pilha de descarte. Agora ele pode jogar 2, né?
Ah, mas precisa pôr 4 esse turno, é muita pressão pra ele. Botou 2. Agora ele pode pegar um non, jogar mais um. Se ele tiver o turno na mão... Mano, falta muito cinto de luta furiosa nesse deck, velho. Pra esse Arceus respirar um pouco mais tranquilo, sabe? Senão é muito estressante. Falta um ainda. Continua faltando um. Não descarta. É, acho que falta um ainda. Falta um. Eu fiquei vivo, moleque. Não faz sentido na minha cabeça isso. Que loucura, mano. E aí? Põe no Lele? Você quer fazer Lele? É bom. Ou você quer continuar na estratégia principal? Ah, a mano, gente já tem o outro Arceus pronto, né? Você sabe que, tipo, tanto faz. Ah, tem que ser o Lele, então, mano. Eu acho que é Lele também. Yeah. Super Rod? Não, ninguém morreu ainda. E se eu não deu Super Rod turno passado, por que, que vai dar do Super Rod nesse? Também não vou deixar dar Super Rod nesse, não. Se você não quis dar no turno passado, que era a mesma situação, vai dar agora? Ah, pelo amor de Deus. Mano, eu tô vivo, tá? Só queria falar isso. É, agora ele tá... Ele vai voltar de novo, eu acho. Ele voltou pra mão, o Zoroark. Nossa, o Zoroark mata a gente em um hit, hein, sempre. Mas, poxa, ele tá com as energias suave, ele já perdeu duas. Tá com uma energia aqui. Tem uma energia só no deck. Tem uma só. Cadê? Será? Que pena, será? Não veio? Opa, vamos bater de Lele esse turno? Ele vai bater de Lele, velho. Mas se ele bater de Lele, a gente vai de Oranguru ou vai de Tapu Lele? Vai de Lele. De Lele mais faixa, certeza. Tá com cara que ele tem double na mão? Não tá, né? Não, nem a pau. Não tem double na mão, não, também. Nossa, vou matar aquela Vespa Queen, então. Pode ser? Não dá, você precisa de uma energia. Não, mano, eu subo o Oranguru, então, ué. Ah, então pode ser. Vamos matar aquele bicho ali que eu acho que a gente fica no controle da situação. Será? Não, a gente nunca esteve, né, Leque? A gente tá de Arceus com Togekiss, mas assim... Tipo, né? Já que a gente tá falando sobre isso... É isso, né? É isso. Você quer pôr energia no Lele ou você quer pôr, começar um Arceus? Começar um Arceus é mais seguro, né? Eu também acho mais safe um Arceus. Se você não vai dar suporte, você vai matar a Vespa. Não, vou matar a Vespa. Liga a Choice já. Será? Sim, sim, sim. Se ele, der um, se ele voltar com N, é uma carta a menos pra comprar. Opa. Cadê os Devolution? A gente precisa dos Devolution. Cadê a carga especial desse leque, hein? Senão a gente vai cair aí, ó. Senão a gente vai ganhar esse bagulho aí, se ele não desse essa carga especial aí. Ele tem 6 cartas no deck só, mano. Será que a gente consegue segurar um deckout? Dar um N nele em algum momento pra ele comprar muita carta? Mas, mano, ele vai matar agora. Não sei o que ele vai fazer. O que será que ele vai fazer? Deu N. Ele vai comprar uma carta a mais já. Ele já vai a 4 cartas no baralho, moleque. Nossa. E aí, é, a double ele vai comprar certeza, velho. É, tudo bem. Eu tenho um Sycamorezinho dos brothers aqui. Eita, cara. Calma aí, dependendo dá pra dar o N. Calma aí. Não, ele nossa, ele nada. Não... Ele subiu o Lele. Não, ele guardou a double. Ah, acho que... Tá. É o Lele, né? Agora vamos de Lele. Agora é Lele contra Lele. Sycamore... Ah, eu iria descamar, velho. Fácil. Então bora. Pôr uma energia no Arceus, que eu ainda posso perder esse Lele. Ainda jogar um tempinho de Arceus, não é isso? Pelas minhas contas. Deixa eu ver, você viu. É que ele vai subir. Tem 3 prêmios. Tá. Bora? Bora então. Qualquer coisa a gente tem o Lisandre pra ir a um prêmio e o Arceus sobe levando quem precisar na volta.
Ah, e a gente é bom também ter um. Vamos ver o que ele vai fazer. Olha, ele não tinha comprado a double, eu acho, hein? Nossa, ele vai dar N, velho. Porque ele não baixou. Ele não baixou a double. Ele não baixou, ele não tinha comprado a double. Agora ele deve ter comprado. Nossa, eu continuo com tudo, eu tenho tudo. Eu sou um deus do Togekiss Arceus. Eu não tô acreditando que a gente tá vencendo essa partida, tá tipo, tá emocionante. Não, não tá mano. Vencendo, né? Tá pau a pau, velho. Mano, tá emocionante, tá loucura isso total. Isso é nossa, muito ele ligou no Zoroark, velho. Mano, ele ligou no Zoroark e ligou errado, você sabe, né? Sim. Nossa, ele tá bem na merda. Nossa, ele mandou muito mal. Porque o Arceus leva o Zoroark na volta. Ele jogou mal. Jogou. Ele jogou mal. Nossa, esse Lele aí me deixando só suave na nave. Vou dar um Lissandre ali pra comprar os dois prêmios. Calma aí. Lissandre pra comprar os dois prêmios. Não vem com calma aí não, que eu já tenho o Arceus pra voltar na volta matando quem for preciso. Era Lissandre sim. Ele desistiu depois que eu dei o VS. Era Lissandre no tapu dele. E aí seguiu o jogo. Não inventa jogada errada aqui não, pelo amor de Deus. Tava com o jogo ganho, ué. Se ele mata quem ele quiser, o Arceus sobe batendo. Pô, a gente ganhou duas já? Ganhamos duas. Nossa. A do Volcanion, a gente ganhou do Volcanion. Botando pressão e é outro Volcanion, eu acho. O Crouch. Arceus, moleque. É isso aí, vamos Arceusando. Ah não, tio Sam, tanto deck bom que você vai trazer esses decks. Galera, vocês têm que, tipo, não deixar uma pessoa dessa. Quando a pessoa dessa fizer um comentário desse, vocês têm que estar lá fortalecendo, entendeu? Faz um... Fala assim, não, o mais louco do canal do tio Sam é que ele traz esses decks retardados. É por isso que a gente gosta. Eu startaria de Lele, velho. Não vale a pena. Concordo. Tem que ser Togepi. Não, tem... acho que vale a pena. Não, tem que ser... não, a gente não tem suporte no próximo turno, velho. Tem que ser o Togepi. Essa linha de energia é bacana. Ah, essa partida aí a gente já viu. O Volcanion não dá conta de ganhar do Arceus. Ah, pelo amor de Deus. Olha a arrogância. Nossa, mano. Não tem base, não. Ah, é com o Turtonator. Para, dá nada. Tartaruga aí, bizarro. Pelo amor de Deus, olha lá. Nossa, mas cadê o Nzinho dos brothers? Eu, hein? O cara não comprou nada, velho. Ih, é aquele deck lá, com a Starm. É bom esse deck, hein? Eu não gravei esse deck, né? Aí, ó, tá vendo? Tinha que ter começado com o Tapu Lele. E aí, Leque, o que que você quer fazer aqui? Um Arceus, um Togepi, dois Arceus. É isso? É isso, né, Leque? A gente sabe que é isso. É, tem que ser. Energia aqui. Então. Passei. Tô falando que é. No próximo turno eu tô dando N, hein? Não? Se pá. Se bem que eu vou perder só uma energia. Mas é isso mesmo. Se bem que se eu desse Camora, eu perco só uma energia, entendeu? Sim. Eu posso descartar de água. Eu sabia que eu não devia ter baixado essa faixa, velho. Sabia. Mas tá bom, ele gastou só pra descartar um item. Não deve ter mais do que uma, não. Ventiladorzinho. Leque, eu só queria falar uma coisa, que se ele não pôr uma energia nesse Turtonator, o meu Togepi não tá morrendo. Mas ele vai dar Steam Up e bater o primeiro ataque, né, velho? Aí, tudo bem. Provavelmente, né? Tivemos o nosso N adiantado aí. Olha, compramos bem, viu? Ó, dá pra matar esse bicho, você acredita? Como? Uai, só a gente pôr... Mano, tem que acertar energias, quantos? 6, calma aí, 6, 180, 5 energias e a faixa. Mano, qual a chance, velho? Não, a chance é muito boa, não é por nada não.
EAN pra salvar o Devolution. Não, tem que ser Skalmar, né? Se você vai pro tudo ou nada. É o N, leque. Ele bateu com o ataque. Primeiro, né? Aham. Uhum. Porque ele tá com efeito aqui, ó. Dá os Camor, velho. Mano, vamos de N, velho. N você não vai conseguir fazer, velho. Pode vir a outra boy, o Devolution, entendeu? Eu vou fazer uma jogada muito mítica que ele vai até desistir. Eu tô achando que a gente só tem dois Devolution, ou são três? São três. Ah, então vamos pro Camor. Pra mim eram dois. Aí, ó, veio. Ótimo. Olha aí, veio aqui. Você tá preparado pra mitagem? Eu tô achando, mano, que a gente vai fazer a melhor jogada que esse canal já viu. Mano, nesse mas momento. Eu, você tá preparado? Camar. Mano, você tá preparado pra o que vai acontecer agora? Porque vai acontecer. Eu tô perguntando o que vai acontecer. Calma, calma. Primeira vez é dramática mesmo, mas... Nossa, mano. Eu preciso de mais duas, mano. Nossa, acerta duas agora. Acerta duas. Sejam diferentes. É mais três. Não, leque. A gente tá batendo 130 aqui. Com mais duas, a gente bate 190. Tá bom já, 190. Mais duas, mais duas. Nossa, o melhor deck do formato. Nossa! Eu tô dando trela, leque. É o melhor deck do Brasil, mano. Não tem como não. Pô, devia ter colocado a energia de baixo. Eu energizei errado, cara. Veio duas psicas. Tinha que ter colocado uma psica pro da frente. Então coloca. Acho que o jogo deu pau até. O jogo não acredita no que tá acontecendo. Acho que a gente vai cair do online, ó. O foil continua funcionando. Beleza. E é assim que a gente vira pro Volcanion e fala assim: cara, acho que você foi muito agressivo, você deveria ter controlado mais o seu jogo. Porque agora você não tem nada em campo. Nossa, que isso, velho. Olha o Tarceus aí, ó. Mano do céu, velho. Vamos dar um Lissandre naquele Volcanion no próximo turno? A gente não tem. Mas dá outra bola pro Lele. É porque a gente tá batendo 220, leque. Agora a gente bate 190. Pô, que pena. Mano, ele pode acabar com o jogo de Vulcaninho agora, não pode? Pode. Mas ele não fez isso não, ele veio com um Vulcano de cada, vamos ver quem que ele vai buscar. Deve buscar o Tortunator, eu acho. Vulcaninho, né, véi? Acho que ele vai buscar o Tortunator. Beleza, Baby, ok. Se ele tiver a estrela, GG. Nossa, ele tem melhor que a estrela. Tem melhor que a estrela. Não, morremos. Mas é o seguinte. Não, morremos, tudo bem. Se eu não tivesse energizado errado, a gente já tinha 100 de dano com o Arceus. Era só colocar a energia do turno e a gente matava o Vulcaninho. Eu energizei errado. Uma. Não precisava ter sido tão agressivo aquele turno. Vai fazer falta. É porque eu me perdi, velho. Eu vi que tinha duas psicas, mas... Oi? Calma, mano. A gente tá com muita energia no descarte, velho. Tinha você que dar um o... primeiro? Tinha que dar o recycle. Não tem Skyla no deck, não, né? Não, mano. Tem o N. Você quer dar N, velho? Mano, o que tem é o N, velho. Vamos dar só o negócio aqui, então. Em paciência. Não, então vou... Não vai vir nada, moleque. É, se der agora, não vai vir nada. Não vai vir, velho. Agora vem a do turno. Calma que tá suave. Vamos de zica. Vai vir a do turno. Vai vir uma cor que a gente não tem. Olha, vem a fada. Beleza, tamo matando. Cara, o problema é que não vem o Energy Recycle. Então, faz assim, ó. Dá vou fazer um Togepi ou não? É, faz um Togepi. Mas como? A gente tem condições psicológicas pra fazer um Togepi aqui? Ah, tem que ter, velho.
Vai descartar o quê? Você não quer descartar esse negócio do Volcanion aqui? Eu quero. Pra ele não ter recuo de graça, pra ele ficar preso. Mas o recuo de graça dele é a estrela. Tá bom, então você quer descartar o ventilador e... O Oli. Não temos Togepi mais. Então vamos de Oranguru. Não temos Togepi mais. Esse Lisandre vai mandar benzaço no próximo turno, você vai ver. Mano, é isso aí, ó. Aqui, ó. O cara me dá uma raquetada, eu volto no próximo turno. E é isso aí, entendeu? E se reclamar, eu vou dar outra raquetada. Eu vou top deckar um Energy Recycle, depois eu dou um Sycamore, vai vir os bichos tudo. E é isso aí. Mano. Vamos dar um Lisandre naquele Volcanion gordo ali, sem negócio? Agora que ele deu um Sycamore, ele vai comprar estrela. Não é linha, de 1-1 da estrela. Pode estar nos prize, hein? É, sim, é 1-1. Ou não, né? Agora vem, né? Agora a gente sabe. Ele pôs aqui, foi energia do turno, né? Não foi Elixir, não. Não, foi do turno. Ah, então que pena pra ele. Shaymin. Opa, gostei, hein? Shaymin trollou, hein? Gostei de Shaymin, hein? Nossa, trollou muito. Eu acho muito. Que eu levo essa Starm depois, hein? Ah, você leva. Nossa, ele trollou demais, velho, esse Shaymin aí. Mas a gente precisa de uma energia no campo, velho. A gente precisa energizar. Porque os... Nossa. Agora deu muito ruim. Nossa. Agora eu desanimei. Ah, não, agora foi um balde de água fria, viu? Não! Agora, cara, agora pra salvar, só um Sycamore. Nossa! Olha, tem que ser um Sycamore que envolvendo Recycle Energy e o terceiro. O terceiro Devolution. Já, tem já os foi três os ali. Três, velho. Ah, já era, não tem Togepi, não tem nada. Tem Super Rod, mano. Ah, mano, vou chamar esse bicho aqui, esse turno, e é isso, só isso. Nossa, velho. Sério? Não, esse turno tem que ser, poxa. Você resetou o Volcanion. Uai, tá bom, moleque, que eu resetei o Volcanion. Ah, mas... Não, ele não ia bater, velho. Moleque, é isso aí que tinha pra hoje. E no próximo turno eu vou repetir a jogada. Fala pra mim que ele vai matar o Togekiss. Ele vai matar o Orango, né? Não é possível. Ele vai matar o Togekiss. Nossa, velho, ele tá acreditando numa coisa que nem eu acredito. Mano, quantas cartas ele tem no deck? Ele tem 6 cartas, eu vou gerar um deckout nesse cara. Ele não deve ter como recuar esse Volcanion, ele não deve ter energia mais. Vamos dar um... Olha só, a gente vai dar um N. Mano do... Mas primeiro a gente vai dar o Lisandre ali, ele não vai ter a float. Eu tenho que acreditar nisso. Tudo que eu tenho, tudo que sobrou pra mim é acreditar nisso. Mas vê o descarte dele, velho. Você nem, tipo, vê o que tem. Mano, ele não tem o Switch ele mais. Tem Olympia, velho. Ele tem Olympia no descarte, velho. Ele tem Olympia no descarte? Tem, velho. Ah, ele tem Olympia, mas ele tem 3 VS no descarte também, mano. Olha lá, ele comprou, ele não tem. Ah, ele comprou o VS, mano. Mano, mas ele comprou o VS, velho. Mano, sim, se você der Lisandre de novo, você tem outro Lisandre? Tenho. Você vai dar Lele Lisandre? Pode ser. Eu tenho Sycamore mesmo, hein? Por que não? Nossa. Tá tudo perdido? É. Olha lá, ele tem 3 cartas no deck, mano. Olha lá o Lisandre com ele. É isso, né? É isso. É isso. Baixa o Lele. Ele tem 3 cartas, deixa ele aí. Vai, última floatzinha. Fala pra mim que você tem. Ou vai rolar um deckout? Hã? Cara, pode rolar um deckout. Sir Crouch. Hã? Nossa, eu não contava com 3 Lisandre seguido aí. Esse bicho gordinho. Olha a Starm, ele vai começar. Ele vai ligar, ele vai ligar, ele vai ligar e dar N. Se ele der N, ele vai voltar tudo, mano. Ele descartou o pescador. Descartou mal, na minha opinião.
Não, mano, eu tava achando que eu tava com um prêmio aqui, mas não tô com um prêmio, não. Ele passou. E aí, mano, vamos dar N nele? Não, aí você tira o decount, mano. E ele tem a Starm, mano. Quantas energias ele tem no discard? Na nossa esse... ou no dele? No dele, mano. 4. Ah, não dá então, não dá pra dar N. Ele tem a Starm, tem aquela estrela lá que puxa energia. Você tem que, mano... Não, tem que baixar o Lele. Tem que fazer nada, mano, eu acho. É só passar. Não, baixa o Lele, velho. Ah. Quantos cards tem o deck? 11. Ah, dá Scamore, velho. Aí, mano, ó, já... Põe a float. Aí, põe a energia no Lele. Põe a float no macaco, recua, põe o Lele na frente. Que ele ainda precisa dar 2 Steam Up, mano. Vai. Isso. Aí depois, se ele conseguir bater, a gente recua e põe outro Lele, mano. E se a gente ganhar, mano, aí eu desisto da vida. Mano, ele pôs uma energia e passou. Ele tem energia suficiente pra matar a gente. No próximo turno. Tô vendo. Não tem VS não ainda no deck? Você quer fazer o quê? Quantas cartas tem no deck? Deixa eu descartar isso aqui. Eu quero dar um Lisandre no Shaymin ali, ó. Mas não dá, né? Lisandre no Shaymin por quê? Pra forçar ele a recuar e fazer uns rolê louco. Mas não ia mudar nada. Não, não ia. Não tem o que fazer, né? A gente perdeu. Não tem como segurar mais, velho. Não tem Rex, né? Saudades Rex. Não tem Rex. Volta todas as energias. Vou pôr um Togepi aqui, mano, ainda. Que eu acredito. Você acredita? Você acredita? Mano, era só... Tudo errado. Tinha que ter um Rex, cara. Era um Rex. Só um Rex. Vou dar um Lele aí pra ver se aparece um Rex no deck. Vamos ver, vai que aparece, né? Daquele do Fichari, assim. Pô, continua sem suporte no deck. Da última vez que a gente deu ele pra essa... Não apareceu o suporte no deck. Ai, Jesus. Eita, é essa, meu irmão? Não tô fazendo nada, né, mano? Ele tem tudo pra ganhar de mim, velho. Ah, faltou um mísero turno. GG. É nóis, GG, mano. Ele ficou sem deck, velho. Se a gente tivesse um Bunelby, Mano, a gente ganhou do Volcanion muito fácil e esse Volcanion teve que ralar muito pra ganhar da gente. Volcanion, desistam de Volcanion, sério. Calma aí. Mano, sabe o que faltou nesse deck? Cinto de luta furiosa, velho. Eu tô falando isso desde o começo da gameplay. Cinto de luta furiosa é o que falta nesse deck. Olha lá, mano. Olha eu ficando vivo. Impossível. Ele não deu Steam Up, deu? Deu 2 já. Já deu 2 mesmo? É, vai dar mais 2 agora. Certeza que ele tinha dado 2? Tá bom. Pronto, ele fez a festa dele, aí, 250, pronto. Palmas pro Volcanion. Aí a lista clássica. Que beleza. Isso aí. Tô com raiva de ter perdido essa gameplay. Não queria ter perdido essa, não. Lamentável. Mas tá aí. Gravamos Togekiss Arceus. E foi louco. E foi louco. E foi louco.
Bom, galera, muito obrigado por ter assistido até aqui. Não esqueça de deixar o seu like, não esqueça de comentar. Velho, sabe o que eu tava vendo? Yellow Cello, Swellow faz 20 mil views, 25 mil views, mas o nosso engajamento é muito melhor. A gente tem vários comentários, né? A gente sempre pega mais de 500 likes. Tem gameplay que a gente pega muito próximo de 1000 likes. Lá ele pega 400 likes, sabe? Eu acho que ele rouba. Se você tá dizendo... Ele tem algum negócio que fica rodando as views lá. Eu acho que ele deve ter alguma coisa desse tipo. Faz o tipo. Talvez, não sei. Não sei, paciência. Modesto, muito obrigado por ter participado de mais um gameplay. Tamo junto. Galera, muito obrigado por ter assistido até aqui. Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Espero que tenha sido um bom entretenimento pra vocês. Brofistos, brothers, pra encerrar. Aguardo todos os comentários positivos aí de vocês, que vocês tenham se divertido pra caramba, beleza? Valeu demais, Brofistos, brothers, pra encerrar. Tamo junto, galera. Valeu! Falou!